Se você se relacionasse com o medo de uma forma diferente, será que o rumo da sua vida hoje poderia ser diferente? Oi, oi, pessoal! Sejam super bem-vindos a mais um episódio do nosso podcast Vida Consciente. Hoje vamos conversar sobre medo. Para quem está aqui pela primeira vez, eu sou a Roberta Zanatta, sou psicoterapeuta e tenho trabalho também não só aqui no podcast, no Spotify, mas também no YouTube, no Instagram e tenho meu site. Todos levam o meu nome. Convido vocês a conhecerem outras formas, né, de a gente aprofundar aí o autoconhecimento, o desenvolvimento pessoal, regulação emocional, autoestima, relacionamento, sempre à luz da psicologia. Eu comecei a nossa conversa te trazendo uma pergunta, né? Será que o rumo da sua vida hoje poderia ser diferente? Eu não quero falar sobre passado, porque eu acredito que as escolhas que nós tivemos equivocadas ou aquilo que a gente gostaria que tivesse sido diferente só nos ajuda a olhar e refletir sobre o passado por um aprendizado. Mas ficar chorando sobre leite derramado, sobre coisas que aconteceram, não nos leva a lugar algum. Muito pelo contrário, gera cada vez mais insatisfação. Então eu quero perguntar agora, no presente, se você lidasse com um medo, de uma forma diferente que você lida, será que o rumo da sua vida poderia ser diferente? O que o medo tem te impedido de fazer? Onde você não está por causa do medo que você sente? Eu recebi essa semana, ou semana passada, não me recordo, uma perguntinha lá no campo de perguntas que eu abro uma vez por semana no Instagram, nos stories. Com essa pergunta, né? Como perder o medo? Algumas situações a gente perde, outras a gente não perde, mas não significa que a gente não possa lidar com o medo, enfrentar o medo e ultrapassar o medo. Então, respondendo à pergunta, como que a gente perde o medo ou como que a gente lida com o medo? Enfrentando. É só passando pelo medo, é só vivenciando o medo que a gente chega do outro lado. Em algumas situações a gente vai perceber que de fato não sentimos mais, então algo se torna mais leve, mais fácil. Outros a gente ainda vai sentir um certo medo e tá tudo bem, né? Quando a gente estuda a psicologia evolutiva, percebemos, né, que o medo, ele é uma emoção que foi muito acionada lá atrás, muito pelos nossos ancestrais. Viemos, né, evoluímos dos nossos ancestrais. Que eram caçadores, coletores, defendiam, lutavam por suas vidas, pelas vidas das suas famílias de uma forma braçal mesmo. Então eles viviam uma iminência constante de ameaça, ameaça sobre sua vida, sobre o seu alimento, sobre o espaço, né, de território ocupado, tanto talvez por outros povos quanto por animais, né? Então, era uma iminência de perigo constante. Então, medo, ansiedade, esse estado de alarme, era acionado a todo momento. E o nosso sistema nervoso, o nosso cérebro, não evoluiu da mesma forma que toda a história e que o estilo de vida foi evoluindo. Então, é claro que ficaram esses resquícios, que não são tão resquícios assim, é bem maior do que isso. Mas tudo isso, construindo todo esse raciocínio para trazer para você, é a visão de que o medo é uma emoção como qualquer outra. Não é um acontecimento na sua vida, não tem que ser uma barreira, um limitador, não é algo concreto. É uma emoção, como a raiva, como o nojo, como a alegria, como um estado de contentação, como um estado de otimismo. São estados internos que vão se manifestando dentro de nós por uma escolha, né? Eu ativo estados emocionais específicos ou por situações que acontecem, por pensamentos, por memórias, por preocupações, por o que eu escuto, o que eu vejo, o que eu sinto, o que acontece ao meu redor. Então, o fato de ser uma emoção, talvez você possa encarar como simplesmente isso. É um estado emocional, é um estado interno que não significa
que eu precise gerir todas as minhas ações baseadas nisso que eu estou sentindo ou mesmo que eu esteja pensando. Então, em primeiro momento, é natural, né, diante de uma adversidade, de uma ameaça, de algo novo, de algo incerto, de uma mudança muito grande, do fechamento de um ciclo, de uma atividade que talvez você não se sinta muito preparado, ou que é a primeira vez que você está lidando com aquilo, talvez uma exposição forçada a uma situação. É natural o medo, é natural a ansiedade, é natural a insegurança, tudo isso é natural, é fisiológico, inclusive, e tá tudo bem, né? Você não precisa problematizar isso, pelo contrário. Sentir o medo, reconheça: ah, sinto medo, estou percebendo que é medo, e racionalize sobre ele. Ah, entendi. Por que que eu estou sentindo esse medo? Ah, porque é uma situação nova para mim, porque é uma situação inesperada, ou porque eu não me sinto totalmente pronto, ou porque fui colocado diante dessa situação e não gostaria de estar vivendo, não me preparei para tal. Ok, reconheça, racionalize, entenda as razões que levam você a estar sentindo esse medo. E lembre, é uma emoção. Eu defino, eu decido como eu vou agir. Se eu vou agir baseado na minha emoção, o que provavelmente vai me afastar do lugar onde eu quero estar, do objetivo que eu quero alcançar, ou eu entendo que é uma emoção, não é um estado final, não é algo concreto. No que eu ultrapassar esse medo, eu vou encontrar algo concreto do outro lado, que é a. Como eu posso falar que é a concretização desse medo, que é a personificação desse medo. É lógico que a gente precisa se preparar para enfrentar os medos, até porque muitas vezes nós vamos ultrapassar esse medo e nem sempre o resultado vai ser aquele esperado, tá tudo bem, né? Então, mas aí a gente lida com a frustração depois de acontecer, se preparando. Bom, então deixa eu pensar. Para eu enfrentar esse medo, eu preciso fazer isso, isso e isso. E para eu ultrapassar, eu posso ter diversas consequências. Eu posso ter essa, essa, essa. Se acontecer a pior, a que mais me frustraria, a que me deixaria pior, o que de pior poderia acontecer? Como eu vou lidar com isso? Porque, gente, nem sempre se trata do resultado final. Nem sempre se trata do que a gente vai conseguir, do que a gente vai alcançar. Muitas vezes se trata só do processo. Talvez você enfrentar o seu medo, ainda que o resultado não seja o que você gostaria, já é um fortificador, um empoderador, já é algo que vai te trazer mais segurança para todas as próximas vezes. Então a gente precisa enfrentar o medo. Agora é lógico, eu não estou falando aqui de quem já desenvolveu crises de ansiedade, muito menos uma crise de pânico, um estado de algum transtorno de ansiedade, uma TAG, um transtorno de pânico, nada disso, tá? Nesses casos, isso deve ser assistido, né? Uma fobia específica, é importante estar em acompanhamento terapêutico, porque você enfrentar um medo com acompanhamento terapêutico é muito mais seguro. Seguro não da sua vida, né? Segurança emocional, de pensamentos, uma segurança psicológica, um ambiente mais preparado para aquilo. Então, a terapia, ela faz todo um processo para chegar lá de você, de fato, enfrentar. Não é na primeira, na segunda sessão que você vai enfrentar. É um processo que vai te possibilitar se sentir mais seguro, mais segura, para chegar esse dia do enfrentamento com cálculo, com segurança e com apoio terapêutico. Se não é o caso de uma ansiedade, de um medo tão extremo, você pode fazer esse enfrentamento diário aos pouquinhos, um passo de cada vez, racionalizando o seu medo. Sente ele, mas racionaliza, né? Qual é a proporção? Será que eu estou sentindo de uma forma proporcional aos fatos? Será que eu preciso sentir um medo desse tamanho para lidar com essa situação? Talvez sim, mas talvez não. Então, como eu posso lidar de uma forma diferente que até hoje eu lidei? Quais recursos de repente eu tenho, eu posso desenvolver diferentes de todos que até agora eu utilizei? O que diferente eu posso fazer? Eu preciso me aprimorar em alguma coisa? Preciso estudar um pouquinho mais? Será que eu preciso de ajuda? Será que é agora o momento? Será que alguém saberia fazer isso e me auxiliar e me orientar?
Então, pense que existem várias possibilidades de enfrentamento, mas é só o enfrentamento que vai te levar a outro lugar, que vai te levar a uma nova situação. Talvez por medo você está vivenciando situações que não precisaria estar vivendo. Talvez por você estar dando voz ao seu medo, você está se sentindo outras coisas que não seriam necessárias. Talvez o rumo da sua vida poderia ser diferente a partir de agora, se você conseguisse lidar melhor com o seu medo. E como eu disse, nem sempre a gente vai dar conta de tudo sozinho. E aí, pedir um apoio, pedir um auxílio, seja terapêutico, seja de alguém que já tenha passado por essa experiência, seja alguém que possa te mentorar nesse processo, vai ser muito importante também para te trazer apoio e segurança. A exposição ao medo, ela é gradual, então é um passinho de cada vez, tá? Então tem que fazer pequenos passos de treinamento até o dia de você enfrentar de fato de uma forma maior e total. Talvez aquela situação. Mas encare dessa forma o medo como mais uma emoção, tá? Do seu estado interno, da sua própria fisiologia, assim como todas as pessoas sentem. Então, é uma decisão, né? Eu agir baseado no que eu penso e no que eu sinto, ou aceito, compreendo, reconheço o que penso e sinto, mas sei que se eu agir baseado no que penso e no que sinto, vai me afastar cada vez mais dos meus valores, do sentido de vida que eu dou, dos lugares que eu quero alcançar, porque eu sei que podem ser excelentes experiências para minha vida. Agradeço de coração a presença de vocês aqui comigo em mais essa semana e a gente se vê nas outras redes sociais. Um beijo!